Pessoal, notícia boa do governo do presidente Lula na área de saúde. Entrega de ambulâncias do SAMU que serão 100% em todo o país atendidos pelo SAMU. Mas eu estou aqui nessa região que é da área do aeroporto Carlos Prates. Vocês sabem que foi uma conquista enorme. Esta área agora já está sendo utilizada, inclusive para eventos. E daqui a pouco nós vamos ter moradia popular, nós vamos ter aqui UBS, né? Básicas, unidades básicas de saúde, nós vamos ter escola, nós vamos ter moradia popular e principalmente um parque nessa região que é sonhado há muito tempo. Então já está, como nós dissemos, desativado o aeroporto, ele passou para outra região, o que tinha aqui, que eram geralmente hangares particulares e escola de aviação que estão funcionando em outras localidades. E essa área ficou nossa, região noroeste Belo Horizonte, Carlos Prates, Padre Eustáquio, Jardim Montanhês, toda essa área da noroeste vai ter uma área verde, a região mais habitada do município de Belo Horizonte, da cidade, e é também a que mais precisa de área verde. Então agradecer ao presidente Lula, tanto pela questão da saúde pública do SUS, mas também por esta área maravilhosa que nós obtivemos aqui e que já é utilizada pela Prefeitura de Belo Horizonte para eventos como esse.